Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. Um símbolo muito significativo do Natal é a Estrela de Belém. Esta luz que surgiu no céu e que inclusive guiou os reis magos até Jesus. Essa estrela tem um simbolismo espiritual profundo, porque todos nós que desejamos chegar até Jesus, atraímos irradiações nobres, estrelas luminosas que vão nos indicando o caminho que nos fará a integração com Ele. Quando oramos, quando desejamos estudar-lhe os ensinamentos e colocá-los em prática, surge esta luz a nos iluminar a caminhada, pois jamais estaremos sozinhos, jamais estamos sem um amparo quando desejamos realizar o bem. A decisão de seguir o Cristo está a cada passo do dia que se inicia. Podemos rejeitá-lo diante de determinadas circunstâncias e optarmos por uma resposta ou por uma atitude que não esteja dentro do seu sagrado testemunho de amor. E aí dele nos afastamos igualmente da estrela de luz que nos guia ao seu encontro. Por isso, inspire fundo, retém o ar por alguns instantes. Ao expirar, busque mentalmente a luz desta estrela que brilha sobre você. Esta estrela toca o alto de sua cabeça, seus raios penetram pelos seus poros e trazem uma energia renovadora para a sua vida. A vida é imortal. Você é imortal. Seu corpo é mortal. É um traje que você deixará mais cedo ou mais tarde aos cuidados da terra. Mas você possui um corpo imortal também, o seu perispírito, e a cada opção luminosa que esteja de acordo com as leis divinas, essa luz dessa estrela penetra em você em maior profundidade, trazendo a cada dia mais lucidez, saúde, prosperidade e paz. Visualize essa estrela iluminando o alto de sua cabeça e os raios dela penetrando pela área do seu cérebro físico e da matriz perispiritual. Sinta que formas pensamento indesejáveis, quaisquer energias não qualificadas, são desfeitas agora ao contato dessa estrela divina. A luz prossegue iluminando a sua garganta, vai tranquilizar o seu peito, iluminando o seu tórax, desfazendo energias de frustrações, de dores, tristezas e mágoas, irritações. Tudo que não é divino neste momento no seu tórax é neutralizado sob o contato das luzes dessa estrela que irradia sobre a sua cabeça. E a energia se prolonga, abençoando a área do seu abdômen, iluminando de dentro para fora todos os órgãos, todas as energias que você possui aí. Tudo aquilo que seja contrário à sua saúde, ao seu bem-estar, está sendo neutralizado. E neste momento você percebe que esta estrela divina brilha absolutamente, envolvendo todo o seu corpo físico e o seu corpo perispiritual.
esta luz você pode irradiar, você pode brilhar e pedir que todos os aflitos, todos os que caminham sem rumo e que estão desdotados de fé, sejam neste momento abençoados pela estrela divina que simboliza este Natal de amor. Cuide-se bem e seja feliz.